Olá, queridos alunos, voltamos então para a revisão da aula 7. Vamos lá rever alguns tópicos importantes e depois vamos para a correção das atividades. Vamos dar início então, sem delongas, para que vocês possam ter aí uma revisão bem legal. Então, o nosso tema foi Arte Pré-Histórica, Rupestre, parte 1, aula 7.2. Então, nós falamos da arte no período, em três períodos, paleolítico, neolítico e idade dos metais. No paleolítico, eles interpretavam a natureza, né? Da forma que eles viam. Usavam instrumentos, ferramentas feitas a partir de ossos e pedras, né? Então, paleolítico, período da pedra. Eram usados, então, ossos, né? Carbonizados, carvão, vegetais e sangue de animais para desenvolver aí essa pintura, esse desenho rupestre ou muitas vezes esculturas também, né? Então, no período paleolítico, eles já iniciou a agricultura, então um período mais avançado, né? Já havia domesticação de animais, também eles já ficavam fixo em algum lugar, já não ficava, né? Indo de lugar, já mudavam tanto de lugar, por quê? Porque eles já também desenvolviam a agricultura, então não precisavam ficar indo atrás de alimentos. Então havia fixação dos grupos, sociedade de trabalho, e as pinturas eram, né, as representações de danças coletivas, né, feito ali na aldeia, no, né, na comunidade, e trabalhos de plantio e colheita. Na Idade dos Metais, período já mais avançado da sociedade, já destacou a arquitetura sacra por meio de monumentos, também esculturas de metal que representavam guerreiros e mulheres, né, da sociedade. Então, estudante, foram esses três períodos que destacamos para vocês, para falar da arte rupestre. Então, nesses três períodos, eles desenvolviam ainda desenhos, pinturas, esculturas, não com o objetivo de fazer arte, eles não compreendiam esse conceito, mas uma forma ali de registrar o cotidiano, uma forma de representar e se verem de uma outra forma, certo? Então, eles fixavam ali esses desenhos, em paredes de caverna, mais tarde já, né, produziam esculturas de metal, vasos e outros utensílios. Então, o estudo aí desse período pré-histórico é para observarmos, né, para a gente poder ter noção do desenvolvimento, do avanço ali dessas sociedades. Porém, foi assim num longo tempo, não foi tão rápido assim, certo? Esses materiais encontrados, deixado em muitas cidades, talvez cidades quase que desapareceram, né? Muitos locais desapareceram, porque eles também faziam muitas guerras. Então, muitos documentos, muitos instrumentos a gente deixou de conhecer, porque desapareceram. Mas o que ficou, os sítios arqueológicos encontrados, é que permite essas informações dessas sociedades, tá? Somente ali no período anterior, né, da criação da escrita. Então, vamos, estudantes, para as atividades desta aula. Vamos fazer as correções. Então, vamos lá para a correção das atividades. Espero que vocês tenham feito. Não fique esperando só as correções, não. É necessário que vocês façam as leituras, busquem responder, porque é um autoconhecimento, né? Já é uma avaliação do seu conhecimento, tá, estudante? Então, vamos lá, vamos corrigir. Vamos para a primeira questão e aproveitando e tirando dúvidas nesse momento que vocês percebem, né, que alguma coisa você não compreendeu, algum conceito, e aí vocês podem estar tirando a dúvida. Então, vamos fazer a leitura aqui. Arte rupestre é uma das mais antigas manifestações estéticas, encontrada em cavernas, também gravuras, pinturas e pequenas esculturas. No que se refere à arte rupestre, está correto?
Vamos analisar as acessões. Foram os primeiros registros da escrita do período paleolítico. Então, não podemos dizer que era um sistema de escrita. Eram desenhos, figuras. O termo sobre as pinturas rupestres se refere rupes, que vem do latim, ou seja, rocha. Arte ligada somente a rituais religiosos. Eles representavam o cotidiano em vários contextos. Desenvolvida em paredes de pedra no interior de cavernas e grutas. É uma questão simples, correta, então, 2 e 4. Então, parabéns para quem acertou. Questão 1, letra C. Questão de número 2. No período paleolítico, o ser humano habitava em cavernas. Vocês já têm noção disso, já aprenderam que eles ficavam em cavernas. Não tinham a técnica ainda de fazer cabanas ou casas, não tinham ferramentas. Como que eles iriam derrubar lá uma árvore, tirar madeira para fazer casas? Eles não tinham esse entendimento ainda. Então, eles ficavam embaixo de árvores, embaixo de cavernas, em lugares assim bem isolados mesmo. No que se refere à forma de vida do homem neste período, está correto que se afirma em: tinha um tipo de sociedade matriarcal, vivia sempre no mesmo lugar, então já podemos excluir essa asserção. Quando acabavam os alimentos da região, as famílias tinham que migrar para uma outra região, isso já está correto. Vivia da caça de animais, da pesca e da coleta de frutos e raízes? Sim. Usavam ferramentas de ferro fundido nesse período? Vamos ver, então, qual a alternativa. 2 e 3 estão corretas. Então, estudante, já sabemos aqui as que foram excluídas, Porque a palavra aqui, ferro fundido, eles ainda não tinham o manuseio do metal. Então, essa está fora. Então, somente 2 e 3 estão corretas em relação a esse período. Então, vamos para a questão 3. Mas antes, estudante, vou falar uma coisa para vocês. É claro que nós produzimos questões mais simples, mais básicas, com base no conteúdo. Porém, vocês precisam, para responder essas questões, precisam ter leituras prévias, Leituras, conhecimento dos conceitos, do que é. Então, perceba o seguinte, que nas questões, nós professores, sempre vamos dar em destaque o conceito principal. Então, são questões com base na teoria de resposta ao item. Se estamos falando de arte rupestre, de pintura rupestre, então você tem que estar atento a esses conceitos do que é arte rupestre. No período paleolítico, tem que estar atento aos conceitos de como que era a sociedade nesse período, certo? Então, uma dica aí para vocês buscarem sempre excluir aquilo que é improvável em relação àquele conceito, certo? Então, vamos para a próxima questão, questão 3. Esse período destacava a arquitetura sacra, como monumentos megalíticos, templos, santuários, e na confecção de estátuas ou esculturas, também como pintura em objetos. Então, já destacavam todos esses elementos aí. Arquitetura, escultura, pintura e em objetos. Sobre a arte nesse período, está correto o que se afirma em a arte nesse período aí, que vamos descobrir qual período, é o paleolítico ou neolítico? Eu já coloquei a resposta. É o neolítico, novo, um novo período. Então, já havia aí construções da arquitetura sacra. Um dos detalhes aí que vocês podem diferenciar do período do paleolítico, certo? Vamos então para uma questão do Enem, questão de número 4. Vamos lá direto para a questão. Examine duas pinturas produzidas na caverna de Altamira, Espanha, encontrada aí no período. Encontrada não. Indaga-se que foi feita no período paleolítico.
superior, então o período já mais avançado do Paleolítico. O surgimento da agricultura ocorreu apenas após a invenção da escrita, né? Então, há-se essa ideia de que a agricultura ocorreu, a agricultura mais avançada, né? Acredito que no período neolítico, o homem já descobriu a agricultura, mas de forma assim, bem rudimentar. Então, nós observamos aqui duas pinturas, né, feitas em paredes de dois animais, né, encontradas aí na Espanha. Vamos ver a questão sobre isso. Tais pinturas rupestres podem ser consideradas como manifestação primitiva de povos incapazes de representar, né? E será que eles eram incapazes de representar, se eles fizeram? Expressão artística é infantilizada e insuficiente para fornecer qualquer indício sobre a vida na pré-histórica? Também uma questão que podemos excluir. Composição do pragmatismo dos povos primitivos, despreocupados de sua alimentação, representação em linguagem visual dos vínculos materiais de um povo com seu ambiente, revelação da predominância do pensamento abstrato sobre o concreto nos povos pré-históricos, questão correta, letra D, representação em linguagem visual, né, um desenho visual, dos vínculos materiais de um povo com seu ambiente. Então, letra D está correta. Parabéns para quem acertou essa questão de nível mais simples, né? Fácil, de nível fácil, porém precisa ter conhecimento ali sobre arte rupestre ou não vai conseguir responder. Questão 5. Fale sobre a importância da arte rupestre para a sociedade. Acredito que vocês, durante essa aula, já perceberam, né, qual a importância da arte rupestre, que são elementos que trazem aí informações desses períodos, como o homem vivia, o seu cotidiano, suas crenças, seu modo de vida no geral, né? Podemos perceber por meio aí desses desenhos, dessas pinturas, dessas produções. Até no período mais atual, né, estudante? Por exemplo, ali no período da escrita, né, que o homem já desenvolveu a escrita. As informações que nós temos é do que está na arte, do que eles fizeram por meio da arte e por meio da escrita, certo? Então, em todos os tempos, o desenho, a pintura, as produções de materiais, de ferramentas, foram importantes para que hoje nós possamos conhecer e refletir sobre esses povos, certo? Então, vamos aqui ao padrão de resposta que passei para vocês. Vocês podem responder dentro desse contexto aqui. É reconhecida como uma das mais antigas manifestações estéticas do homem ao longo de toda a sua história. Encontrada geralmente em cavernas, pinturas e pequenas esculturas, a arte rupestre tem grande importância na busca de informações sobre o cotidiano do homem pré-histórico. Isso mesmo, então, vocês podem escrever mais sobre isso, fazer suas reflexões, as suas indagações, né, sobre o tema. Então, esse é o padrão aí mínimo de resposta, porém, podemos falar muito mais sobre a importância da arte rupestre para os dias atuais. Estudante, meninos, eu trouxe para vocês aqui um vídeo que vocês podem consultar. É um período que fala sobre o período paleolítico, né? Período da história. Então, vocês podem aprender mais sobre, né, o período paleolítico, que é o mais antigo. Vocês podem aprender muito mais. Tem muitos filmes também que falam desses períodos em forma de comédia, em forma de ficção. Muito interessante, né? Eu gosto muito de filmes que fazem abordagem aí sobre o contexto histórico da sociedade, que nos ajuda a compreender até o currículo, né? O currículo escolar, que muitas vezes os livros didáticos têm uma linguagem assim que a gente não compreende de forma mais aprofundada, e os filmes ilustram muito bem isso, certo? Então, foi esse as atividades que trouxemos para vocês. Espero que vocês tenham gostado e ampliado aí o seu conhecimento sobre arte pré-histórica. Obrigada pela atenção, até a próxima aula. Alunos e professores, obrigada.